que uma andorinha só não faz verão. Uma democracia só funciona quando cada cidadão sente o peso da bigorna da democracia nas suas costas. Então, se você quer parar para ouvir e aprender, se você quer ter uma base de conhecimento para falar não, o que eu falei não é bobagem, o que eu falei é sério. Ah, não, alguma autoridade está dizendo que eu estou fazendo um discurso de ódio. É mentira dela. É perseguição. É tirania. Isso depende de você. Porque o certo numa democracia é cada um falar por si. Afinal de contas, somos todos responsáveis. E ninguém muda o país com preguiça. Ninguém muda o um país falando bobagem. Aliás, foi por excesso de bobagem. Que se chegou no ponto que se chegou. A gente só muda um jogo quando as pessoas são politizadas, quando elas têm um objetivo, quando elas têm responsabilidade. E todas, é claro, buscam conhecimento. Porque aqui ninguém é burro para puxar carroça, principalmente quem estuda. Burro puxando carroça para burro sentar? Não. Então, meus queridos, esta aula, 11 homens e um segredo, depois desse longo introito que, para mim, é essencial, ela quer ser um pontapé inicial, um passo inicial, uma caminhada para transformar as pessoas na busca de conhecimento. Para que, que eu preciso assistir isso aqui, virar Para eu saber que tem como criticar sem os abusos que a gente vê. Porque se existe uma coisa que a autoridade brasileira tem, é vaidade. O Brasil ainda só não é uma ditadura completa, porque os homens que estão no poder têm vaidade. Eles querem ir para o exterior, eles querem ir para a Europa, para os Estados Unidos, para país onde tem democracia, e serem bem recebidos. Que a partir do momento que eles perderem a vaidade, aí nós entramos numa ditadura escancarada, como é o caso da Venezuela. Você vê algum ministro do Supremo da Venezuela viajando, dando palestra? Não. Eles já perderam a vaidade, já perderam a vergonha, já perderam tudo. Então, quanto houver vaidade, se as nossas críticas forem certeiras e com conhecimento, a gente vai conseguir fazer alguma coisa. Mas o conhecimento tem que ser compartilhado. E conhecimento não é informação. Informação você acha o lugar. Conhecimento é você saber linkar as coisas. Onze homens e um segredo. Por que este título? Porque eu estou. Palhacito, e gostei do filme do George Clooney. E porque tem tudo a ver com a situação atual. Afinal de contas, está mais claro está mais claro que Albino em dia de sol ao meio-dia que o STF dá as cartas no Brasil. E tem a última palavra em absolutamente tudo.